indo agora para Itapetininga, um evento maravilhoso com os dinossauros do esporte! Salve Arcanjo, Tatuí, o pessoal não chegou ainda? Olha só, essa mulherada empolgada, vai correr, vai caminhar. Os dois? Se for mais fácil, eu vou fazer. Veio pra subir no pódio? Oh, também! Dona Maria, além de uma grande participante nessas maratonas, sempre dando um pódio para São Miguel Arcanjo. Só agradecer a Deus, a energia, a saúde, é só alegria, só alegria. Ah, isso daqui é muito bom, é saúde, pessoal. Vamos correr, vamos fazer uma itai, vamos caminhar, é só alegria, só alegria. Isso aí. Mais do que um pódio é a participação. É, a participação é o mais importante. É claro que a gente vem para dar o de melhor, o objetivo é o primeiro lugar, mas o nível é altíssimo, então o fato de terminarmos uma prova e estarmos com essa medalha, para a nossa idade já é uma vitória. Né? Nas referências também, nas maratonas, hoje não deu, mas deu pódio. Qual é o número de competições que o senhor já tem? Ah, eu tenho 70 medalhas, 70 participação. Tenho 20 troféus e são os troféus da saúde que eu até hoje caminhei. Vou fazer 72 agora, dia 7 de outubro. Nós acompanhamos o senhor nessa corrida e foi por milésimos. Milésimos de segundo. Por uma derrapadinha, sabe? A garantia da saúde da corrida, sabe? Chegou em segundo. Sim. Mas o mais importante do que um pódio é o quê? É a participação. A participação. Claro. Nós estamos aqui para participar, confraternizar e fazer amigos. O VC fica para depois. Essa é uma frase do nobre maratonista americano, campeão mundial 5 anos seguidos, que o sofrimento é passageiro e a desistência é para sempre. Nem que seja cuspindo sangue, cruze a linha de chegada. E o seu Natalino fez isso hoje, né? Hoje. Falou que quase desistiu, mas... A última volta quase não deu mais. Mas da força de vontade superou. Mas mostra a medalha aqui agora para a população são-miguelense que está assistindo o senhor. Aê, seu Natalino, boa! Parabéns! Parabéns! Seu Francisco de Itu, quantos anos, seu Francisco? 91. 91, e correndo quantos anos? 6 anos só. 6 anos? 6 anos. Perdeu a conta ou sabe quantas maratonas? É, essa maratona já cheguei a ser campeão estadual. Há 2 a 3 anos atrás, e daí pra cá, sempre medalha de ouro, todo ano a medalhinha eu levo pra cá. Ah, então mostra a medalha pra o povo que está assistindo o senhor aí. Participação e ouro. Agora manda um recado pra aquele cara sedentário que não levanta a bunda do sofá pra correr. É muito importante.
Eu tenho uma ideia, é o seguinte: saúde em primeiro lugar e depois força de vontade. Não adianta ficar sentado no sofá e vai morrer logo, cara. É isso aí, manda um abraço pra galera. Valeu. Valeu, garoto. Referências na... As corridas, Dirceu, você não participou, mas deu o seu apoio pra galera que tava correndo aqui. Pô, os meus amigos estão tudo aqui correndo, não sabia que tinha tanto velho bom assim. Eu não pude correr porque esqueci meu documento, não sabia que a prova era hoje. Me pegaram na rua treinando e trouxeram pra cá. Já o ano veio, mano. Mas deixa um recado aí pro povo aí, então. Pessoal, olha, forma bem organizada. O povo é nada boa pra correr. Antônio, 61 anos de idade. E quantas corridas o senhor já tem? Rapaz, sinceramente já perdi a conta. Só maratona, com 54 maratonas, incluindo aqui no Brasil e 4 países lá fora, da América do Sul. É, então o senhor já é andado também no exteriormente? Um pouco. Olha, o que eu falo pra você, que a gente, independentemente de situação do país ou não, a gente não chega em lugar nenhum reclamando. Faça a sua parte. Todos nós temos potencial. É só você acreditar em você. Primeiramente você tem que acreditar em você, depois fora. Se você não acreditar em você, sem chance, já era. Bronze nos Jogos Regionais. Hoje você trabalhou como? Hoje eu trabalhei como árbitro. Como árbitro? E pra você, tem esse... Ver, por exemplo, um São Miguelense chegando ali, dá vontade de dar aquele empurrão, como dá, que você... Dá vontade de torcer por ele, mas eu como árbitro, infelizmente, eu não posso. Tá legal. É, faz tempo que você faz esse trabalho? Como árbitro fazem 3 anos. 3 anos? Como atleta desde os 12. E você recebeu medalha de bronze nos regionais? Os Jogos Regionais. Quanto tempo faz que você pratica esse esporte? O atletismo fazem 10 anos. A prova que eu peguei bronze faz 1 ano, que eu competi ano passado nos Jogos Regionais e competi esse ano. Ano passado eu não peguei pódio, eu peguei sexto e esse ano eu peguei pódio. Mas representou bem São Miguel. Representei bem São Miguel. Marquinho, fala, Leandrinho. Fala da sua emoção como um acompanhante e um cara que luta há muito tempo nessas modalidades. É, essa competição é uma competição muito... gratificante para nós é que treinamos, aí, lutamos pelo atletismo, porque é uma competição que mostra o verdadeiro amor, né, pelo esporte, né, que é o atletismo. E São Miguel sempre está, tanto nos Jogos da Juventude, Jogos Regionais, e agora no Jorge, sempre tem mostrado sua força no atletismo. E para mim, como técnico, é um prazer, é gratificante ver todos eles aí conquistando, e mesmo independente de conquistar ou não medalha, mas está participando, está com a gente aí junto, mostrando que o esporte é saúde. Você que gosta, às vezes, de correr nas estradas, ou até mesmo que, às vezes, não tem esse prazer até hoje, né, você vendo todas essas imagens aí, o pessoal mostrando alegria de praticar o esporte, fica o convite para você, né? Nós treinamos toda terça e quinta lá no campo da Vila Nova. Quem quiser, está à disposição, estamos lá abertos para receber, né, todos aqueles que querem praticar o atletismo. 1, 2, 3.